E aí pessoal, tudo beleza? De volta aqui com Remnant from the Ashes e mais um chefe aqui para vocês. Eu não lembro desse chefe, acho que é um enxame, alguma coisa do tipo o nome dele. Ele é mediano, eu enfrentei ele uma única vez, mas é um chefe razoavelmente. O que pega nele geralmente são os inimigos que vêm correndo atrás de você. Bom, o nome desse chefe aqui, ele é Flagelo. Ele é um chefe com dano de radiação. Ele já me viu aqui. Eu vou tentar usar essa arma aqui para aproveitar o mod dela. E aqui o problema desse negócio aqui é justamente esses carinhas que vêm aqui, ó. Eu vou tentar usar a planta chocalho para poder coisar eles aqui. Se eu usar essa combinação aqui, ó, talvez você mate eles bem facinho. Toma cuidado com esses danos de radiação aqui, ó, que isso aqui acaba avacalhando a gente muito. E toma cuidado principalmente com esse braço dele aqui. Quando você vê que apareceu esses bichos doidos aqui, você foge o mais rápido possível, que eles são bem rápidos. Tente usar aqui o mod o mais. Ele vai explodir, vai chamar a galera toda aí de novo. Sininho. Ó, tá vendo? Se você usar ele também como arma para matar os bichinhos, pode ser que funcione. E o mod dessa escopeta que ela carrega muito. Nossa! Como é que você me pegou aqui? Olha, ele explodiu ali de novo. Vou usar a planta chocalho aqui. Bom, aí tá vendo? Ele vai atacar ela. E aí você? Se esse mod aqui fosse numa arma mais forte, ele seria muito apelão. Morreu. Nossa! Você quase me matou aqui agora, filhote. Tá morto. Ganhei um ponto de experiência e ele me dá o crânio radioativo. E vou lá ver o que que esse negócio aqui me dá. No vídeo do Ent, eu acabei não mostrando o que que o Ent acaba dando. O Ent dá essa escopeta. Inclusive essa que eu tô usando. Eu gosto bastante dela, apesar dela ser uma arma lenta. Vocês acabam fazendo bem bom uso dela se você tiver velocidade de recarga. Então isso é bem interessante. De volta aqui no setor 13, eu vou lá conversar com a mecânica mal-humorada, que eu nunca lembro o nome, e ver o que ela pode me dar aqui. Ela vai falar da torre mágica, vamos negociar. É que eu ganho o sopro do deserto. Esse mod aqui, ele é muito bom. Você equipa ele, vou mostrar aqui para vocês.
Deixa eu pegar aqui uma área aqui. Ver se vai dar pra usar aqui. Ainda não vai dar. Voltando aqui para os ventos do oeste, para o deserto, eu vim aqui para testar a nossa querida arma aqui, mas eu acho que não vai ter nenhum inimigo tão próximo aqui não. Deixa eu pegar aqui para ver o que acontece. Quando a gente precisa, nunca aparece. Ó, tem um carinha, tem dois carinhas ali, ó. Deixa eu pegar a arma aqui. Então você aperta o F, ele lança isso aí, ó. E tá vendo? É hit kill. Dá certo pra esses inimigos, assim. Então, principalmente quando tem um amontoado de inimigos. Um exemplo de como você pode usar esse negócio aqui. Na luta contra o Rei Imortal, você acaba utilizando... Tendo muitos carinhas amontoados. Você pode... jogar isso daqui, ó, e morte na certa. Eu vou ficando por aqui, pessoal. Aquele abração para vocês e até o próximo gameplay de Remnant from the Ashes.